Com que idade você descobriu que se despejar café em uma xícara, adicionar um pouco de mel e espremer o suco de meio limão, você obtém um remédio poderoso que combate tosse seca, dor de garganta, asma, elimina infecções respiratórias e melhora a digestão? Receita dos antigos que realmente funciona. Faça essa dica aí na sua casa e você vai me agradecer. Já salva esse vídeo para você fazer depois e compartilha com quem está precisando.